Bazen hakel stream böyle böyle. Vale. Fala. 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 Fala aí. Fala aí. Fala, papicho! Fala pra nós. Tá ao vivo já? Tá no ar? Livezinha. Dá uma olhadinha na live. Joga pra mim, tá? Oi? Joga o link. Beleza, peraí. Acho que é esse daqui, ó. Não sei se é esse não. Clica nesse aí, ó. Você me deu só pasta de análise lá. Ok, não é esse não. Acho que eu pego esse link então. Copiei. Qual é o seu canal ali, velho? Engraçado que não tem. Para o canal, caralho, é mais fácil. O canal chama. Silva. Nice, nice.
O quê? Oi? Quê? Qual que é? Lucas Silva Live. Ok. Oi? Oi? Nada? Nada. Tem que procurar o... Qual é o seu logo? Tá forte aqui. Você não segue seu próprio canal não, velho? Eu sigo, né, mas... Aperta então, velho, pra pegar a partida. Pera aí. Acho que não tem nem canal. Aqui, ó. Pega o link então, cara. Eu vou tirar a tela aqui pra você ver direitinho como que tá. Eu vi se ele lá, caralho. Ó. Não falou que é um N. Ô Zé, muita tela aí pra me ver. Como que tá? A transmissão tá boa, você acha que a sua recepção tá ruim? Deixa eu ver aqui a banda aqui, ó. Tá boa. Beleza, então. Bobo e Brawl. Gravar também. Robani. Joga pra galera ver aí, velho. Oi? Joga pra galera ver a live. Vai, que é? Olha se vai aumentar. De views. Não, mas você não jogou. Ah, jogou. Tem um assistir, né? Acho que não aumenta da hora não. Deixa eu ver o que é. Duas. Ué, o último jogo tá saindo, não? Tá saindo. Três pessoas. É. Ué, os caras foram. Do quê? Assistir. Porque tem três pessoas assistindo. Tem? Massa. Cara, mas tipo assim, velho. Daqui por que sai? Agora tem quatro. Então, tem quatro pessoas agora assistindo, tranquilão. Sério? De Bobs. Sério? Aham, três.
Isso vai ficar assim. As pessoas só estão olhando aí, tá vendo que a gente não fala a língua inglesa. Assim, ah, vai sair dessa buceta então. Qual é? Que foi? Deixa por enquanto aí. Deixa assim, ó. Não, deixa só assim mesmo. Como assim, você desligou? Não. Deixa eu ver aqui. Mandei Blitz de novo. Gosto de tá um pouquinho lagado aqui no meu. Pode gravar. Você jogou pro pessoal ver também? Não, o cara continua aí, viu? Não, não, esse é outro. Por que você acha que é outro? Porque voltou pra dois. Sério? Tá pegando aí. É, mano. Oxi! Midnight tá com. Oxi! O Midnight tá tristando já. Se 3 ADC e se o top for de Urgot mesmo, já são 4 ADC. Aí só falta o Grace. Yeah. Que merda, hein? Tá lagado? Tá não, por quê? Tá assistindo a... Você tá assistindo ao mesmo tempo? Tá, tá aqui, ó. Ou não? Deixa eu ver. Tá de boa. Vou fechar aqui porque tá. Bossa. Bossa. O quê? Acho que tinha tirado o negócio. Não ficou. Não ficou. Ah, tá assistindo aí. Ah, vai lá, o cara fala português, então. Tá ligado? Ah, eles estão tudo isso aí, ó. Então vai tomar no seu cu, filho da puta. Ô, português, ó. Bem-vindo ao canal. E vai tomar no cu que você é otário. É. É. 4DC. Vai, meu DC. Ó, oh, esse time tá meio fodido porque só tem uma Riven e um Volibear. Dois bonecos. Não, se a gente parar esses dois jogadores, já era pra eles. Eu tenho ult pra isso. Respeita. Respeita minha ult. Tem o seu pokezinho ainda, tá ligado? Tem aquele pokezinho. Meu churuca. Você saiu também? Eu saí porque tava lagado. Eu vou deixar. Por que fica descendo assim? Não sei. Eu me tomo conta. Acho que eu vou tirar a live. Tiro.